Falou de tudo aqui hoje nesse primeiro bloco, né? Eu já posso chamar as mensagens do telespectador, já não, pra ver se eu respiro um pouquinho? Pra minha alma ficar um pouquinho alegre, senão eu não aguento. Segunda-feira, manda um beijo pra Rosa, lá de São Vito. Ela tá aqui, lá no Elvamar. Ela na casa da Marcelinha e do Melo. Alô, Melo, tamo junto. Um beijo pra Débora, um beijo pra família toda. Obrigado pelo carinho. Alô, Rogério Sheik, tamo junto. Ô, Jairão, tem uma pessoa que mandou um abraço pra você, rapaz. E falou que vai mandar um quilo de linguiça defumada pra você. É, rapaz, lá de como chama? Lingeiro, Caldas. É o rapaz que me deu da linguiça da outra vez que eu acabei comendo. Ô, Jairão, ele me entregou na sexta-feira. Como é que eu vou guardar linguiça sábado e domingo, Jairão? Ah, eu podia ter deixado na sua casa. Nesse dia você tava na faculdade, Jairão. Da próxima vez ele vai me entregar. Por favor, me entrega um dia de segunda, meu filho. Que aí eu vou ver o Jairão no dia seguinte. Senão vai dar B.O. de novo. Fala, meu amigo Nicomedes Feliz. Falando em linguiça aí, ó. Fala, meu amigo Nicomedes Feliz. Beleza, meu camarada? Tamo junto, firme e forte. Quem vos fala é o Lécio. Xará do seu primo. Meu primo chama Lécio mesmo. É, ué. Lá da reta do Onça. Alô, Lécio, tamo junto. Sou tio do Felipe Ribeiro, mas é a cópia do pai do Felipe, né? O pai do Felipe, ô Josué, o pai do Felipe, ele tem, no guarda-roupa dele tem duas calças jeans, Felipe me contou, e 36 camisas. Todas as 36 do Atlético. Só usa camisa do Galo. Vai num casamento? Galo. Batizado? Galo. É aí. Cópia dele aí, ó. Tamo junto. Sou aqui na minha chácara em Pedro Cassiano. Mas que dia que nós vamos lá, hein, Jairão? Pedro Cassiano é pertinho aqui, ó. Ô, Lécio. Sábado agora você tá de folga, Jairão? Ô, Lécio, manda outro negócio aí. De não sei o que lá, falando onde é que nós vamos encontrar. Aí, ó. Manda um alô pro Aécio daqui da P. Meu amigo Aécio. Nossa, o dia que a gente for lá, a gente vai lá no Aécio também. Alô, Aécio. Tamo junto, garoto. Ó, eu nasci em Valadares, mas fui registrado no cartório do distrito de Pedro Cassiano. É, porque o moço era amigo do meu pai. É, ó, cartório do ID. Um abração pra você e toda a sua equipe, que é nota mil. Ô, Josué, tem um tempão que você não grita. Nota? Sim. Aí, Josué. Alô, Lamonier. Você caiu, Lamonier. Eu gostei mais de você, viu, Josué? Não quero Lamonier aqui mais, não. Eu quero os dois. Ô, Jairão, tem jeito de ficar os dois aqui, não? Hã? Tem, vai conversar. Com quem? Oi, Nico, boa tarde. Aqui é a Ágata. Manda um feliz aniversário pra minha avó Naí. A vovó Naí! Beijo pra ela, vovó Naí. Vovó Naí, a senhora nasceu no melhor mês, hein? Esse mês ele é imbatível. São de Teoflotone Eucalipto. Um beijo pra vovó Naí, vovó da Ágata. Boa tarde, Nico. Ah, aí sim, hein? Ó! Oh. Põe aí, Gabigol. Márcio Dedo Nervoso, produtor do Turno da Tarde, produtor do quadro musical do Malan Geral. Meu amigo irmão, que eu tenho uma admiração gigante por ele. Vem ali de Tronqueiras, com o jeitinho dele, ó. Ó, ó, chegou na Univale, formou lá em jornalismo, tá aqui quietinho, sem provocar ninguém, sem pisar ninguém, sem falar mal de ninguém. Tá lá na produção, dando show aqui na TV Leste. Jornalista contratado aqui do Sistema Leste de Comunicação. Tem um paixão pelo Márcio, um respeito muito grande por sua história, viu, garoto? Aí, ó, dê o nosso abraço ao produtor Márcio Soares pelo seu aniversário. Márcio, diz a Dani, que Deus abençoe sua vida e que este dia seja repleto de surpresas alegres. Abraço todos aqui da produção. É, coloca reticências e que a produção da parte da manhã compre um bolo de surpresa pro Márcio. Ah, e que deixe pra cantar o parabéns na hora que der 2:30. Que é na hora que eu tô passando o corredor. Sem trairagem. Fica cantando parabéns na quebrada não, que é ruim, hein? E outra coisa, Dani. Hoje é dia 17, né? A Dani fez essa mensagem aí, né? Vamos ver o decorrer da semana. O seu comportamento, viu, Dani? Você que não volta nessa tela aqui de novo com outra mensagem, não, pra você ver. Daqui uns dias tem outro aniversário. Próxima. Depois de amanhã tem aniversário, tem festa aqui. Já juntou seu cascalho, Josué? Você não vê que esse negócio de parabéns de mãozinha que eu não aceito isso, não.
É, ou então canto fixo. Oi, Nico, boa tarde. Ontem foi aniversário do meu sobrinho João Victor. Ele faz parte do Exército Americano. Aí sim, hein? Você tá doido? Congratulations. Cê... Não, peraí, ó. Cê, Exército Americano? Eu tenho audiência imbatível nos Estados Unidos. Alô, seu cônsul, cadê meu visto? Aí, ó. Olha lá, ó. É, João Victor, ele faz parte do Exército Americano. Ele fez 23 anos. Manda um abraço pra ele e toda essa turminha aí. Um abraço pra todos vocês. God bless you very much. Aí sim, hein? Exército Americano. Aí eu vou te contar, menino. Só vejo no filme. Boa tarde, Nico. Simon e... Adrine? Adrine, né? Estão aqui acompanhando o seu programa. Manda um abraço pro meu vovô Sidney e minha vovó Simone do bairro Vera Cruz. Tá aí, olha. Por isso que eu gosto das crianças. Criança é mais puro. Gente adulta é muito maldoso. Boa tarde, Nico. Eu e o Vertinho agora estamos só de boa. É, aposentaram, né? Tô ligado. Vertinho é um amigão meu também. Abraço a todos o programa e a todos os seus telespectadores. É, Marquinhos. Quando o galo perde, você some, né, Marquinhos? O ano passado você tava toda hora mandando mensagem aqui. E o galo? Galo doido. Alô, Marquinhos. Um beijo nos motoristas da prefeitura também aí. Tô lembrando deles aqui. O outro Marquinhos. É, do pastor Marcos. Próxima. Boa tarde, Nico. Nós somos daqui de Mantena. Mantena, eu amo Mantena. Ó, tem amigos aí em Mantena, tá achando o quê? Alô, 10 do rádio, cadê você, 10 do rádio? Ô, polêmico. Manda um abraço pra minha mãe, Dona Maria de Lourdes. Meus filhos, David, Heloísa e Rafaela. Me chamo Thaís, um abração de todos nós. Ó, um beijo pra vocês. O Jairão falou que daqui a pouco tem mais mensagem, né? Falando em polêmico, eu mandei um abraço aqui, Gabigol, pro Sérgio. Serginho. Diz que num abraço eu falei que o Serginho é polêmico. Aí ele mandou mensagem, ó, meu irmão falou que você falou que eu sou polêmico. Você é polêmico mesmo, Sérgio? Um abraço pro Serginho, polêmico, lá da Tindolelê, lá no bairro São Pedro. Não tem jeito de errar, não. Você mesmo, Serginho. Da Tindolelê, perto da pracinha ali, perto da casa do Gabigol. Serginho é polêmico. Aí, falei de novo, polêmico. E não vai me telefonar, não, que o meu telefone tá descarregado.